Mostrar o monstro, que monstro? O lanche? Não é tão monstro, não. É, vai ver melhor. Tá bonitinho. Se vocês quiserem, nós passar a vez aí. Bom, pelo menos o timer da live não caiu. Foi só uma falha rapidinha. Falha quando o timer da live cai. Não sei como eu e o Zuno pegou a tributa insano tanto tempo que a gente tava no Deserto do Caos. É porque é mais pra general de exército aí, né, velho? Não é pra herói. Herói, foda-se. Armed and ready. Setting off. You will answer for this insult. You will answer for this insult. Tá, agora eu vou montar um exército lá na Lustria. Com o único propósito de. Putz, se bem que aqui. Nossa, vai ser. Nossa, mas não é possível que seja culpa dessa facção, sério, não, não vale. Eu sei onde eles estão agora, mas não vale ir até lá, velho. Pra ficar tretando. Comprou mais uma cidade. Pior que não vai adiantar porque ele não tem exército nenhum, pelo que eu tô vendo. Eu posso tirar esse daqui. Ele não tem exército pela força da facção que ele tem. Ele não tá recrutando, não sei porquê. Essa facção às vezes ela monta exército, às vezes não. Tem um pouquinho, vai. Mas sei lá, vou tentar fazer isso pra ver se é esse o problema. Tem que testar, né? Comprei mais uma. Não preciso nem manter, é bom que venha uma rebelião e me devasta, porque aí eles não pegam de volta. Qual que eu peguei agora? Nem sei qual que eu peguei. Alto sentinela aqui em cima. Pode abandonar, velho. Zang, so boring. Arkion, so impatient. É isso aí mesmo, velho. Arkion, infelizmente, tá full troll comigo. Ah, é bom que você não tem seu marco para recrutar suas unidades mega fortes aí, né? São mais alguns turnos com sensibilidade, vai demorar um pouquinho, né? Mas. My axe thirsts for war. E alguém tem alguma recomendação de filme trash de terror pra gente assistir aí, velho? Sexta-feira, né, velho? Sexta-feira tá permitido, né? Tem vampiro vivo ainda? Que vampiro que tá em vivo ainda? Não tem vampiro vivo. Eu só posso fazer. Cadê aquele negócio de marcar. Aqui. Irmandade Necrarca tá viva ainda? Não. Nossa, mega longe. Quanto turno demorou a primeira invasão? Ela chegou lá pelo 97, por aí, se eu não tô enganado. Nossa, atirador pra ganhar nossas chamas é foda. I am the Slayer King. I am the Slayer King. What do you want? Casting the runes. Tá no 139.
Será que turno 150? Aposta. Lord of Clan Morgrim. Casting the runes. E qual opção tá descendo aqui? Faz recurso. Tem que terminar de pegar as coisas do deserto aqui e acabou todas as tretas do velho mundo, velho. Aí não vai ter mais nenhum inimigo pra encher o saco. It is time. By the Crunch Bearer's will. The clan demands war. There will be consequences. To war! Espero o 180 que tá no lendário. 180? Tudo isso? Yes. É possível que seja tudo isso. Reckoning. É, você, amigo, eu gastei muito do dinheiro que eu ia usar pra montar seu exército. Peço desculpas, viu? É só passar, eu mexi todo mundo que podia. Aí tá uma ventania aqui agora, hein? Cadê a taberna móvel? Tá no exército do Ungrim. Doubt of a request, I'll hear it now. Lex, você abandonar os assentamentos não tem chance dele reocupar, já que não tem ninguém. Ué, mas se eu não construir guarnição também, não adianta nada. Mesmo que eu construa guarnição, velho, aquela região ali é horrível pra anão. Eu ganhei uma batalha e vou ficar 5 turnos para repor. Será que o Marcus Wolfhard está em guerra com ele? Vou tentar chamar ele. Se ele não tiver, aí vai ser bom. Contanto que o Império não confidere ele, né? Ou convida o Império para brigar com ele, já que o Império está mandando full stack em todo lugar. Pois é, velho. Ark é um Amimir, né, velho? Falei, o Ark tá preparando a ceia, gente. Esquece ele, velho. Porra. Greetings. You no doubt have a rec. Pera, o filme Massacre no Moinho tem 9 continuações? É sério isso? Ah, mano, é Império Breton, né, João? Sabe quem bateu na primeira invasão aqui, velho? Fui eu, bicho. Esse cara só pegou os restos. My Slayer Oath would have me kill you, Wade. Macete? Boa, velho. Ainda assim é coisa pra caralho. Eu assisti um filme ontem, mano, na plataforma vermelha, chama Rush, ou Rush, sei lá, acho que Rush é melhor, né? Rush, A Morte Te Ouve. Cara, é muito estranho, porque, assim, não é muito estranho na real, porque filme de terror todo mundo é burro, né? E caralho, velho, a galera é muito burra nesse filme, velho. Muito burra, muito burra. É, tipo, um nível de burrice tão alto que você fica, caralho, vocês são burros mesmo. Patrulha naquele gargalo salvou o velho mundo, de fato salvou, velho. Mas na real, vamos comprar mais uma deles lá.
E deixa eu ver se o Marcos está em guerra com eles. Não está. Caraca, você é assistente, hein? Tá, então vamos aumentar a relação primeiro aqui. O Marcos não tá muito afim de ajudar, pelo visto, né? Ele tá em guerra com o Malekith. Todo mundo tá em guerra com o Malekith. É Malekith contra o mundo, mano. Tem o filme do Scott Pilgrim. É Malekith contra o mundo. Pois é, velho, tancou sete exércitos, velho. Graças àquele gargalo. É, alguém subiu de level aqui ou eu dormi? Master of Runecraft. O último carinha aqui, coloca também o. Ué, eu tenho 100. Vengeful. É, o jogo está meio doido. I'm going. Pior que Scott Pilgrim é um filme que eu também não tinha assistido até esse ano. E aí quando eu comecei com essa loucura de filme pra ver de madrugada aí, eu assisti Scott Pilgrim dia, é muito legal, velho. Aquele Michael Cera é muito engraçado, velho. Pena que o cara não faz, quase não faz filme. Ok. Ei, começou a loucura desse cachorro. Pois é, esse mar do podrão? Exato, mano. Acostume-se, acontece com frequência no final de semana. Yendri. Explode aquela torre ali. Tei! Nossa! Quase foi, nossa levada. Dá um tiro aí, meu. Cara, tem até um Hero Titã aqui. Esse portão aqui rapidinho, vai. O guarda toma em choque aqui, né, velho? Tanto de porrada que esse portão tá tomando. Agora é bala no. Os caras que ficaram no portão aí. Só manda. É você, sobe aqui com esse cara aqui. Will do. Mais uma skill chata em área. O
Tirando em quem, bicho? Ah. Armadura pra galera aí, resistência a dano. Saiu do alcance da torre? Tá. Tenta bombardear esse Hero Titan, tá dando mole aqui, ele vai passar no portão. Que isso? Mano, por que você desceu, velho? Por que você desceu? Olha o que você faz. Nossa, cara. Você tá em modo guarda, eu tô vendo marcado aqui embaixo. Eu mandei você atacar arqueiro, por que você desceria aqui embaixo, ô gênio? Ô gênio! Nossa, mano, a seleção natural faz bem pras pessoas. Morre, por favor. Tá, pega essa necrocinha que toma na cara do portão primeiro, né? É, não posso clicar nela mesmo sendo um bicho gigante, obrigado. Aí. Nossa, nunca mais façam isso, por favor. É legal que ela se jogou no meio de todos os matadores lá. Obviamente virou pó, né, velho? Vez pra cá, Zaga. Por que eles têm síndrome de suicida? Não sei, velho. Melhor você perguntar isso pra eles. Derruba aí o cara com visão de calor, velho. Interessante. Mas tem outro negocinho? É, meu ferronete foi pego por uma guarda da tumba ali. Apenas F. General dele está quase indo base. Para acabar o bônus aqui do, da armadura. Tá bom. Derruba esse cara, velho. Aí. Aí o próximo. Mais uma esfinge. Ué? Vocês matam os matadores, eu não vou virar o canhão porque vai dar bosta. Caralho, velho, eu mandei você subir a escada da esquerda, por que você tá na escada da direita? Meu Deus, esse ferro único. Vai ter que morrer. Vai ter que morrer porque ele veio com defeito, esse ferro único. Totalmente com defeito, mano. A fábrica de ferreiros únicos, infelizmente,
vem decaindo com o passar dos anos. Vocês vêm pra cá, bombardeiros. Os Chabits vieram aqui fora. Tira na boca deles. Tiro, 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 cadê o tiro? Aí realmente. É, eu entendo que ele não quer mais esperar o caos, nem eu mais queria esperar o caos. Era só os caras botar invasão por turno, velho, ao invés de colocar por força. Sei lá que porra que dá errado. Vai lá, Burkick. Você mata esses caras de boa aí, bicho. Sem suar. Ainda tentando entrar com minha artilharia ali pra bombardear os Ushabits que falta. Morreu ainda, bicho. Aí, falta um. Falta um? Ah, não, tem um aqui embaixo da. Ah, tem um ali escondido. Falta dois. Agora falta um. Aí, acabou. Caraca, bicho. Continuando pegando territórios aí, né? Pra ver se o Archeon me nota. Minote Archeon, por favor. What? Master of Runecraft. Arcane winds under control. Será que agora contabilizou que eu tenho as runas? Não. Ué. Sei lá. Master Engineer at your service. My anger burns bright. É, o Senpai Archeon não me nota, mano. Infelizmente. Estou triste. Estou perdido, tão perdido. Como fiquei assim? Será que tem um caos aqui dentro de mim? Aí, Archeon, estou pegando territórios, Archeon, me note. Veja como eu pego territórios, Archeon, veja como eu estou pegando eles de jeito. E passemos. Quase pensando se eu acho que eu vou cortar toda essa parte que eu tô esperando a hora que chegar, velho. Porque, porra, não tá acontecendo nada demais.
Tá mais legal quando a gente tava purificando Norska. Você já tem tanto exército que vai dar tempo de eu terminar meu lanche só nessa passagem de turno. Por isso que eu tô acelerando, hein? Vamos lá. É, vamos lá tentar. Tem bastante artilharia, pelo menos. Essa patrulha não é uma maravilha, né? Mas vamos ver o que a gente consegue fazer com ela aqui. Assim que ele invocar os Ushabits, aí acabou pra gente. Acertou o tiro, a base acertou. Provavelmente não vai dar em nada, vou até acelerar, né? Se tirar esse escorpião deles pra mim já é uma vitória. Escorpião, tira o escorpião. Tá lá. Só queria o Archeon pra eu bater nele. Apenas isso. É só atirar. Por que ele não atira? Jabit e aí acabou. Não tenho o que matar o Jabit. É o Archeon, eu não sei, mano. Eu não sei o que passa na mente desse cara, de verdade. Atirar canhão pra quê, velho? Queima roupa ali acerta. Tá, de alguma forma a gente matou o herói deles. Não sei como. Boa, Rafas. Come forth, men of fair Britonia. Absolutamente qualquer jogo na biblioteca da Maggie. Maggie, bora jogar esse jogo.
patrulhas se esbarrando de novo, acontece de vez em quando. Investida. My axe thirsts for war. Time to slay Oathbreakers. Ainda tem uma cidade dessa galera do outro lado lá. Posso tentar ganhar essas duas pros anões, já que eles estão com caçabar. Não tem muito interesse não, eles vão pegar as fontes da vida eterna provavelmente. O exército não tá uma beleza, mas pode ser que eles consigam pegar. Se pegar, a gente toma de volta depois, não tem problema. É Bagar e Antóquia, né? Karazakarak, Bagar. Antóquia. Beleza, Rafas. Bom, o Grin já voltou ali pro lugar dele. Se o Caos quiser aparecer agora, pode vir, velho. Agora tem até gente pra se resultar, mano. To war. Valeia's will binds me to you. My anger burns bright. It's as good as done. Tá, na Gaxizar tem 10 na guarnição, aqui a gente tem 13. É uma guarniçãozinha considerável, velho. Vou pegar mais gente, vai, senão vai dar bosta. Pelo global não tem nada que demore um turno só, então esquece. Vou comprar mais uma cidade do Rotblood lá, porque sim. Rotblood. Acabar com todas. Se o problema foi isso mesmo, aí eu vou ficar muito bolado, velho. Grudges will be settled. Grudges will be settled. Inclusive acho que agora deve ter contabilizado aqui a parada do. Das runas, né? Aí. Força de projeto maior pro canhão. Meu exército que está aqui. Tem uma cidade de Gronde pra pegar aí. Que a Moira está aqui segurando. Vamos cercar, vai com o Império vem dar uma força aqui. Pois é, velho. A gente vai matar eles com a nossa força monetária. Inclusive, eles estão recrutando mais exércitos? Como é que tá? A força está aumentando, velho. O caminhão do lixo está subindo aqui, esse cachorro vai ficar louco. Kif veio com um exército full lanças pavorosas atacar a gente. Eu vou recuar para não pegar a guarnição. Te salvaram. O Império vai resolver essa treta aí. Ok, então eles vieram sem a guarnição agora, mais fácil para mim. Vamos lá. Acho que a gente consegue. Não tem artilharia nenhuma, nem projétil. Mas não. Deixa eu mutar que meu cachorro tá louco aqui, velho. Slayers. Não vamos esperar Malekito. Já é pra cima, cheio de vontade. Slayers!
Aqueles cristais negros ali. Vocês podem vir pra cá. O general pode ir pra cima da Medusa mesmo. Mas o que é isso, meu? Você mais deu olé. É a Moira aqui primeiro, né? Exatamente. Moira chatinha que ela tem as speed área dela, é chato pra caralho. Nós vamos pegar vocês, cristais negros. A Medusa que tá quase no chão. Cai. Moira no cavalinho. Tão quase alcançando. Ai, pegou. Ajuda aí a bater na Moira pra ir mais rápido, vai, gente. Moira tentando fugir. Vou tentar matá-la. Vai jogar aquelas lâminas, né? Essas mesmo. Aí, Moira virou história. Vem pra cá vocês. É na hora de esmagar umas lanças. A pena que você não tá no seu dragãozinho, Malekith. Aí seria melhor pra gente. Tem algum lugar pra testar o exército da Maggie? Então, né, velho? Só se mandar pra outro lugar, porque se depender de esperar a invasão do Archeon, acabou, velho. O lugar mais legal que teria pra testar é a invasão do caos mesmo, daquele gargalo lá. Foi montado pra isso, né? Malekith está na montaria? Ah, montaria grande, então. Vamos ali dar um oi. Flanqueada de matadores aqui. For the ancestors! Slayers! I am wasted here! Kill Urkst! I won't die! Slayers! Aqui correu de vez. Eu acho que o Malekith tá em marcha. A gente nem precisa se preocupar com perseguir o exército dele. Range fast! Attack the Urkst! Understood, Lord! Nossa, agora vai ser um bolinho de matadores aqui cercando os caras, velho. Tem até pena, né? Quer dizer, pena não tem não. Vamos mais, matadores. Vai atrás de uma equipe, deixa eu fugir não. Nosso herói doidão perseguindo ele. Surpreendentemente, eles continuam lutando ainda. Vamos
Sobrou um matador ali. Desista, Malakito. Eu não acredito mesmo. Ele tá inabalável por algum motivo que eu não sei. Derrubem Malakito. Isso é pelo rancor de ter nos traído. O cara ia castar uma magia, daqui a pouco explodiu do nada, velho. A Mimir. Aí, suave. Executa. Ah, pera, o Gronge tá aí à disposição agora, né? Já que eu bati nos exércitos aqui, né, velho? Se não sou eu nessa guerra. Eu queria Gronge, né? Porque tem ouro, mas tudo bem. Gosto daqui porque tem o que eu gosto, RPG RTS. Pois é. RPG faz tempo que eu não jogo, velho. De fato. Mas o Solasta, eu tô muito empolgado pra jogar, velho. Assim que terminar de lançar tudo, Baldur's Gate também, quando vier as legendas pelo menos, né? Estamos a 4 horas sem arca, velho. Eu vou ter que cortar, velho. Sei lá, 4 horas é tipo 4 vídeos, tá ligado? E a primeira hora não aconteceu nada. Tá, pega aí a fonte. E Matheus. Pega o Ford de Bronze, lá tem Marcos Anões. Ah, eu quero o Archeon, velho. Pô, de Marco. Quero o Archeon. Sabe o Archeon? É ele que eu quero. Gosto daqui porque tem o Zang? De fato, no canal do Zang tem o Zang. Se não tiver o Zang, tá errado. Aí, ó, os caras foram destruídos. Dia seguinte. O problema das noitadas é que sempre chega o dia seguinte. Desta vez a ressaca deixou um nó na garganta permanentemente. Derrotou o Helebron, dano perfurante. Mais 20, ataque corpo a corpo, mais 5. E travou pra caralho, por quê? Okay. Imortal desafeto. O rei das trevas sucumbirá. Seja diante de uma espada, de uma flecha, do poder arcano das magias mais obscuras. Derrotou o Malekith. Renda de coin de saque mais 10%. E habilidade passiva de frenesi. Aí, dois inimigos nossos destruídos. Você coloca a reposição, porque a gente tá precisando de reposição aqui em cima, velho. Let us begin! Let us begin! What? Bom, eu tô triste que você pegou uma cidade, Império, então eu vou ficar aqui um tempo e recuperar o cara que eu perdi. O cara pegou uma cidade, velho. O cara quebrou minha mesa, mano. Tá maluco, meu irmão? The throne is muster. His will binds me to you. To die in battle. Não é pra você atacar os caras, não, velho. Fica do lado de fora aqui, ó. Tá doido? Caralho, velho. Beards in belts. Se eu não estou enganado, o Marco era tipo. O Gargalo era tipo ali. Heading out. Vou colocar mais força de projeto aqui também para esse. Ai, lad, what can I do? Vamos aqui de compra. Spectazuma, tava gigante essa cidade. Até agora tô comprando um monte de cidade deles e nem são de exército deles, né? Caraca, velho. O Luto Arco pegou muita cidade dos caras. Uhum.
Ah, não é o jogo que tá tentando fazer eu matar meus amigos, é o Arkham, velho. Ele é insano, velho. Ainda tem 3 dados pra gente comprar, velho. Lord of Clan Morgrim. I'm done ready. Vem pra cá. E você. Agora já dá decente pra pegar aqui. Destruir a Kalida aí, embora vai montar provavelmente exército atrás de mim aqui em Líbaras, né? Mas. Não posso me preocupar com isso agora. Tem que tirar as cidades mais perto das nossas fronteiras. Os Colangos Invisíveis apareceram no mod, na campanha do Teto Echo, de fato. O Mago não viu porque ele ficou abduzido no canal de RPG 24 horas. Agora não tem mais, né? Mas quando tinha e aconteceu o Calangos Invisível aparecer, você não viu. Entendeu? Confederar a expedição do Sven ali pra gente montar um exército e atacar Rotblood. Mas até agora não tô vendo nenhum exército deles não, tô só comprando as cidades mesmo pra ver se destruindo a facção vai aparecer o arco, né? Quantos turnos faz desde destruição na cara, sei lá, cadê? Blood. As patrulhas pegando os encontros. Alguém podia pegar a cidade aí do Reino das Dunas que tá aí do outro lado, né? Pra ajudar meu serviço aqui. É, velho, não vejo a hora de adicionar mais mapa pra direita, velho. Porque das montanhas pra esquerda o Império pega tudo, mano. I am the Slayer King. What do you want? Lord of Clan Morgrim. Lord of Clan Morgrim. I'll get on it. Você tá trolando, né, velho? Você, mano, eu coloquei o mouse em cima da bandeira e o cara decide dar a volta. Você tem 10 na guarnição? Pô, tem um Hierro Titã na guarnição, velho. Aí é osso. Não sei porque eu tô gastando dinheiro em construção, eu precisava terminar de recrutar o exército do cara ali embaixo que eu tô montando. Será que ele ainda tá conseguindo recrutar alguma coisa, né? É, tem 2 slots pra recrutar. É, agora a gente pega o que aqui pra você?
Os ferronetes são um arremessador de fogo. Ferronetes. Eu já tenho um monte de ferronetes, torpedo de troll, né? Tá bom, pegar. Os juggernauts. Nossa, caro o juggernaut, esquece. Pegar então. Pega uns dos matadores aqui. Aldurin. Vem pra cá. Espero que ative o gargalo aqui, né, velho? Onde a gente tá. Casting the runes. My anger burns bright. Eu tenho botão atirador da mesa? Eu não lembro. Enfim, eu pego a força de projétil. Tá aí, o exército inteiro modificado com runas. O Dungrim também já tá tudo que eu posso melhorar de runas. Só falta quem aparecer? Quem? Quem? Ele mesmo, Archeon. Exatamente. Quem iria imaginar que seria ele que faltava, né? Provavelmente que solo mesmo, viu? E o chamamei. Cara, eu tô rushando até o turno 150 aqui pra ver se é isso que tá faltando também, né, velho? Turno 150 ou destruir o Rotblood, velho? Qual desses dois que vai ser? Jamais saberemos. Tô surpreso que tem anões, leões lagarto vivo. E ninguém tá destruindo essa facção de Nurgle que tá na lustre aí, né? Mas beleza. Os caras nem tem exército, velho. É. Vamos esperar o outro exército maior vir aqui, velho. Por onde a gente ficar atrapalhando eles? Bom, lembrando pra galera que tiver aí na live, já tem uma votação aí rolando da próxima campanha, tá? Mandei no Discord lá também. No hashtag avisos. Obviamente, pra quando esse vídeo subir já vai ter acabado a votação faz tempo, mas tá lá a votação. Come forth, men of fair Britonia. Oh, apareceu um exército Rotblood. Olha só, ele tem um exército, gente. Quem diria? Ele vai pegar essa de volta agora. Olha só. Olha que bacana. Sério que eu vou ter que mandar um exército lá, velho? Time for a reckoning. Que mais a gente pode colocar pra você, meu querido? Você precisa de uma artilharia, eu acho. Na real, põe o Juggernaut. Mas não adianta eu comprar mais rápido do que ele destrói, porque ele vai pegar as datas de volta. Que eu achei que ele não tinha nenhum exército ali. Então, paciência. O que dizer da primeira invasão do caos que mal conheço e considero pacas, né, velho? Porque ela funcionou direitinho. Estamos chegando na Garon já, quero saber o que vai acontecer depois que a gente destruiu o Malekith, porque não tem mais inimigo, velho.
A gente já passou o carro. A gente tá praticamente fazendo uma dominação mundial com aliados. The wisdom of Valea. It is time. Tá, o Reino das Dunas ali. Tá em guerra com os garimpeiros. Cadê? Let us begin. What needs to be done? One rug. Summon me if you dare. My anger burns bright. Tá aqui, os anões estão indo para cima aqui, né? Um pequeno exército aqui, tem decente sendo formado. Iron Willed, if you say so, Beardling. Pegamos os matadores pra gente derrubar os Ira Titãs aqui. Até resolver essa treta aqui desse lado. A Kalida tá ali atrás, ó. Ela vai conseguir fazer um exército ali atrás antes da gente voltar ali. A menos que eu desista do Reino das Dunas e vá pra lá agora, né? E ainda tem a facção de Numas. Tem cidade aonde ainda, velho? Zandri. Ô, meu querido. Pega Zandri logo, por favor. Pois é, velho. Só queria invasão do caos e fazer uma dominação mundial. Ainda bem que é com os anões, pelo menos. Aí não fica tão chato. O Slayer em mim seeks death. Aqui. Dominação da Order Tide aí. Essa campanha, basicamente. Demos ir de guerra. Ah, vai, faz aliança, a gente tá com a aliança militar com os anões mesmo. Aquele abraço. Só quero acabar com sua facção, ó. Minha cara Kalida, eu realmente não ligo. E pegando território, né? Porque o Arco quer que eu pegue territórios, então eu tô pegando territórios. Ele fala assim, agora sim eu tô indo, hein? Agora eu tô indo. Arco quer matar as facções de velhice? Só pode ser, mano. Confederar o Império comigo, tá ligado? Pegar uma espumada e falar assim, aí Arco, tá bom agora? E aí, boa noite. Fazia tempo que não jogava e não acompanhava Warhammer 2. Tá valendo a pena pegar essa última DLC? Cara, toda DLC é muito bem-vinda, porque adiciona coisas novas pro jogo, né? Ó, segundo exército do Rei Bastardo aí. Mas aí vai de você, mas se você tá com vontade de jogar com os monstros novos dos Skavens e as Irmãs do Crepúsculo, vale totalmente a pena. Era uma vez uma invasão do caos que nunca aconteceu. Tá, vem pra cá, vai. Deixa a galera de segurança das duas sozinha aí, que eu acho que não precisa da gente, velho. Porque eu realmente preciso destruir a Kalida aqui atrás, velho. Evitar mais dor de cabeça.
Esse daqui tem um marco aqui. Salão do Renascimento. O grande salão do Renascimento é uma beleza para se contemplar. Fontes maravilhosas e jardins luxuosos sendo preenchidos pelo canto de muitos pássaros exóticos. Quem poderia saber que no deserto haveria uma joia debaixo dessa cidade amaldiçoada? Aumenta a relação diplomática com os elfos, Bretônia, anões, Império, Reino do Sul. Aumenta a taxa de pesquisa, renda de comércio e reposição de baixas. Ok. Pouca coisa, hein? E joias, que eu adoro joias. Master of Runecraft. By the Damas Kron. Dá licença. Grimnir is with us. Pega uns mineradores só pra tapar o espaço aí por enquanto. Tem mais um ponto. Você pode colocar aqui, não tem mais o que colocar ali em cima. Lord of Clan Morgrim. Lord of Clan Morgrim. Armed and ready. Põe treinamento. Enquanto isso, o exército vai treinando com o Alcaide aí, velho. Todo mundo fazendo flexão com o Alcaide do exército da. Do Durin aí, velho. Ready. Esse daqui, dois turnos. E aí, quem vai fazer as ondas de cercar na Garonde aí pra gente finalizar o Malekith logo, velho? Quer dizer, ele tem cidade pra caramba, hein? Quantas cidades você tem ainda, Malekith? Cara, ainda tem 31 cidades, né, velho? Tá bom, o Império tá com quantas? O Império tem 63. Nada demais. A Bretônia tem 25. Tranquilo, um dia normal. Império com 63 cidades, um dia normal. É isso que acontece quando você tira todos os inimigos que podem atacar o Império, velho. Tipo Norska, por exemplo. Ou os Homens Feras. Aí fica aí, ó, a besta enjaulada com ódio. Foda, velho. Você também pode pegar isso aqui é bom, hein? Pra martelador, boa. Causa dano pra caralho e ainda pode ficar com a consciência global. Ok, vamos dar o turno 146, velho. O Império tá com 63, eu acabei de mostrar ali. Ah, é normal, cadê? Às vezes tem gente que aparece de vez em quando aí, porque às vezes a pessoa é tímida pra falar no chat, é normal, velho. De vez em quando aparece o povo aí. Ainda mais final de semana. Eu não aguento mais! Arqueon, por favor, apareça! Eu invoco você através dos poderes dos deuses ancestrais. Ele confederou a Morath, ele pegou na Garonde inteira. Entrou no Vortex. O cara fez tudo, mano. Ou a gente tá jogando com a live no fundo, como no meu caso, exato. Muita gente faz isso. Eu tô abrindo o Stream Raiders aqui, velho. Achei 63 pouco, que era 71 do Henrique. É, então. Qual é o clã falando que pode ter um exército? Ah, no momento, não tô precisando de mais exército, não, cara. De verdade. Porque eu não tenho o que fazer, velho. Eu não preciso de mais exército. E você tá no exército do Hungry, né? Com seu herói. Se você quiser, tem uns heróis pra nomear aqui, velho. Que tá sem nome ainda. Dos dois exércitos. Ó, tem esse da. Pera aí que eu já vejo o nome do cara. É aquele que eu tô montando ali em Karakaden agora. Pô, o exército dele tá bom, hein, velho. O exército do cara tá sinistro.
Cadê ele? Puta que pariola, velho. Eu não aguento mais. Dever sagrado. Os quebra-ferros e seus primos, os ferronetes, têm o dever sagrado de proteger as galerias e suas caracas. Então, um cara que tá sem nome aqui, o... Ô, João, é esse cara aqui, ó. O Kadrin Grundadrak. O exército dele tem bastante martelador, quebra-ferro, matador, ferronete e canhão. Pode pôr frango aí só pelo nome? Pelo clã, quer dizer? Kadrin... Frango. Tá, Numas foi destruída aparentemente. A Rancor cancelou. Vem que os anões estão aqui, né? Uma análise para Libaras. Haya? Master of Runecraft. Master of Runecraft. Mas é isso, calma que o arco tá vindo Mandalorian, daqui a pouco ele chega. Deve ser, mano. Absolutamente a Mimir. Eu tô com fé que no 150 ele vem, velho. Quem mais tá sem 7 aqui? Tem as outras partes dos matadores aqui, né? Qual que é o nome do que eu fiz pra você que dá regeneração? Caneco do Ferrochefe. Caneco do Ferrochefe é bem útil, velho. Pedra protetora do Ferrochefe, resistência global mais 15% ao lutar contra guerreiros do Caos Norse que é uma esfera, provavelmente, né? Isso aqui é muito bom, mano. Ao invés de tu pegar esse aqui, que dá só resistência de fogo... Ah, mas bem que eu já peguei o dente. Então, foi esse aqui, né? Caneco do Ferrochefe. Que a bota dá o quê? Defesa corpo a corpo, resistência a fogo, velocidade. Mas que dá resistência a fogo e dá regeneração ainda. Vai ser muito melhor para os nossos matadores. Pois é, eu queria mandar a Order Tide atacar a facção de Nurgle, mas... Ele tá em guerra com todo mundo, mas tá difícil a galera chegar lá. Pra chegar lá vai ter que passar por cima do Malekith, né? Opa, estão cercando Nagarond. Vamos ficar aqui que a gente vai ajudar no cerco. Pode atacar que eu tô aqui, velho. Eu vou mandar provavelmente esse exército que eu montei aqui do Kadrin. Esse aqui eu vou mandar lá na Lustria, velho, que se foda. Não é possível que seja assim essa bagaça do Nurgle, porque eu lembro que eu já fiz a invasão do Archeon com essa facção viva. Até onde eu lembro, né? Mas minha memória é uma beleza, então... Pode não ser muito confiável isso. Pode colocar esse daqui, herói que não se mexeu, esquece. E... passa. Por que que vai mudar pra piorar, velho? A facção do Taurox está morta, nenhuma esfera existe mais no Velho Mundo até então. Todas as facções de uma esfera foram eliminadas.
Vamos ver qual facções do mal a gente tem aqui ainda. Orc não existe mais, vampiro não existe mais. Skaven acho que não existe mais também já. Tem os reis da tumba que a gente tá batendo. Aí a facção de Nurgle, né, que fica aí um mistério também. Eu acho que tá vendo essa peste de Skaven, mas eu não sei se é da facção de Nurgle. É, agora que a gente comprou as cidades lá, eles fizeram vários exércitos, bicho. Ou são subterrópolis que... eu não sei, mano. Será que é subterrópolis de Nurgle? Foda-se. Eu nunca joguei uma campanha com essa facção, não sei o que ela pode fazer. Eu sei que ela pode abrir um portal, igual aquele do... do Vermintide lá, esqueci o nome do portal, mas é um portal que eles abrem lá. E aí... talvez seja isso que deixa eles fazer essas coisas. Vengeful Runelord. Tá, vem até aqui. Próximo turno o cara cerca a cidade aí e a gente pega. Beleza, a viagem vai ser longa, meu amigo. Skrull que tá vivo? Tá não, tá? Tá não, não existe Skaven mais nesse mundo não, bicho. Todos os Skaven estão completamente mortos. Mano, e esse cerco de Nagaronde aí que não acontece, velho? WTF, gente? Acho que vocês não precisam de mim, né, velho? Tem 4 stacks aí, velho. Vocês não vão perder. A mata da bruxa fica onde mesmo? Mais pra cá, né? Acho que era tipo... aqui... esqueci. Tá, vamos trazer esse exército aqui do Rafael lá pra Lustra, pra gente ter uma noção do que nos aguarda na costa ali. Tentar começar a fazer uns aliados ali, trocar umas ideias. Velha guarda, barba ferro, força da arma, defesa corpo a corpo, armadura, essência fogo, anel do barba ferro. Tira resistência contra fogo dos inimigos em volta. Mais arma da dano de fogo? Não, então que bosta. Braçadeiras. Se estiver perdendo a combate corpo a corpo, ganha braçadeiras de evasão. 33% de resistência física e 2% de velocidade. Oh, isso aqui é bom, hein? Ih, caralho, não li. Enormes pulseiras de ferro que são usadas pelos barbaferros para rebater os ataques inimigos. Eu vou colocar pro Burkik aqui. Ok, turno 148, vamos lá. Rumo no 150. Mano, a Bretônia, o Império, Albion, Erengrad, tá todo mundo lá, velho. No Nagaronde. O Malekith sabe nem o que tá acontecendo. O Malekith tá tipo assim: cara, velho, ataquei duas cidades ali dos Elfos Nobres e daqui a pouco apareceu 50 stacks no meu mar, velho. WTF? Entendeu nada, bicho. Malekith no dia anterior, a Mimir, simplesmente assim, ó. Aí saiu, levantou da cama, olhou a janela e tá tipo o Denethor em Minas Tirith olhando aquela horda de orcs prestes a atacar. É o Malekith.
Drink forth the beer. Aliança militar, né? Nada é tão sinistro quanto o Order Tide nesse jogo. O que é caos para o Order Tide? Nada. Oh! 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 Só porque eu zoei. Só porque eu zoei ele. Agora ele veio. Vamos, porra! Agora tá até empolgado, até acordei aqui. Agora sim vamos fazer alguma coisa, velho. Esquece aquela tribo de Nurgle. War never change. Who has brought the warring tribes together? What manner of champion holds that power? Me arrepio toda vez nessa parte da cutscene, velho. Tá louco? Eu me arrepio toda vez, eu já vi esse negócio umas 50 vezes, velho. Esse barulho. Oxi! Excuse me, but what the fuck? A invasão do caos chegou. Parabéns, você ganhou. A invasão do caos chegou. Parabéns, o mundo acabou. Porra, já... vitória. Como que deu vitória se ele tá no deserto do caos, jogo? Você tá maluco, cara? What? Vitória é o caralho. Vitória é só depois disso, mano.